desafio no CSGO valendo uma faca de 50 mil reais. Felipe, Polex, seguinte, o desafio é pular aqui da varanda do tapete direto pro Kogu. O primeiro que conseguir vai ganhar essa Butterfly Safira de 50 mil reais, beleza? Ó, primeiro eu. Vamos lá, calma aí. Meu Deus. Vai lá, Polex. Esse cara tem a manha, velho. Não, pior ele que tem eu tenho um macete, mas eu não conheço exatamente, velho. Ai! Meu Deus. Eu sei o pixel, mas eu sou um merda na execução! Ai! Meu Nossa Deus. Senhora, horroroso. Nossa, isso foi triste. E aprende. Nossa, ruim demais. Passei o macete, velho. Ah, moleque, respeita! Divide comigo, Felipe, por favor, velho. Deixa eu enviar a faca aqui. É, galera, promessa feita é promessa cumprida. Meu nome é Rian, eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos aqui no YouTube e hoje...